Harley Davidson mais barata do que Shadow. Achei moto por menos de 30 mil. É, americano, bem-vindos ao quadro onde o americano de Araque acha moto barata para você, meu filho. Se a moto vai prestar ou não, aí é um problema seu, no seu casamento com o mecânico. Eu não tenho nada a ver com isso, mas que elas existem e estão por aí, disso e ou isso, né? Eu posso lhes garantir, porque eu achei não. Vou achar para vocês aqui, ó. Vamos fazer junto. Vamos achar Shadow mais cara que Harley Davidson? Não, vamos achar Harley Davidson mais barato do que Shadow 750. Eu sei que você tem um sonho de talvez ter uma Shadowzinha 750 na sua garagem, aquela que é um tanque de guerra, aquela que é bonitinha, aquela que é tudo menos barata. Vou querer! Vou ter que querer! Se bem que tá caindo o preço, então, mas será que tem Harley Davidson mais barata do que Shadow? Nós já fizemos um vídeo similar antes e vou mostrar pra vocês que as oportunidades estão em todo lugar, meu filho. Vamos fazer um pouquinho, vamos falar um pouquinho sobre isso, porque é sucesso, papai. Mas antes eu vou pedir para você, americano, dedo no like, se inscreve no canal, sua inscrição é importante para dizer que o YouTube, dizer pro YouTube que nosso canal tem relevância dentro da plataforma, meu filho. Então, se inscreve aí, não perde não, papai. E vou te falar um negócio, eu vou te dar duas motos, meu filho, uma 0 km e uma mais ou menos 0 km, com 2000 e poucos quilômetros rodados, são duas Royal Enfield. Se você não quiser, você vende depois. Então aponta a câmera do seu celular para esse QR Code que está aparecendo na tela aqui agora, ou entra no site sommaiscustom.com.br e você está participando do sorteio de duas motos aqui no canal. Ainda ajuda o canal MotoDiário a se manter nessa plataforma do YouTube e o melhor, faz parte do nosso grupo exclusivo do WhatsApp, meu filho, que é só para apoiador aqui. Tem um monte de gente lá, falando assunto de moto o dia inteiro. Não dá nem conta de acompanhar as mensagens. Então cola, que aqui você decola, papai. Bora pro vídeo. Vamos lá, gente. Tá na tela aqui pra você, ó. Site da WebMotors, tá? Vou usar o WebMotors, que não é o melhor, mas é o mais fácil de mexer. Então vamos lá, vem aqui, comprar carro, comprar moto. Vem comprar moto e digita aqui, ó. Harley, ele já vai completar pra você. Eu vou deixar geral, não vou nem filtrar por modelo, tá? Vou colocar geralzão aqui, rapaz, porque vai aparecer coisa. Se você só clicar no site, vai aparecer os preços mais variados possíveis, mas você pode trabalhar com os filtros, papai. Deixa eu te mostrar aqui, ó. No filtro, ó, vem no cantinho aqui, eu sei que o cantinho tá coberto. Ah, não, não tá coberto, não. Vem nos filtros aqui, ó, e classifica pelo menor preço. Tum! Ele vai puxar várias marcas e modelos, inclusive bicicleta, 13.900, uma moto protótipo, meu filho, não vou querer não, Knucklehead, isso aqui é protótipo, vamos ver aqui, 1947, 13.900, é um protótipo, né? Obviamente que é um protótipo, que se essa moto estivesse realmente sendo vendida original, ia custar uns 139 mil reais para mais, não seria 13.900, vamos ver aqui, ó. O que tá falando aqui? Não tá falando nada, né? Tá só colocou o preço ali, não sei o que, freio, pegou uma bicicleta velha do pai dele, pintou de branco, né? Colocou um farolzinho daqueles de pilha Rayovac e botou um motorzinho, nada a ver na história toda, tá chamando de Knucklehead. Não é, né, pai? Não é possível que esse negócio não é um protótipo. É claro que é, papai. Então, vaza daí. Vamos voltar aqui, ó. Mais um protótipo, que é uma bicicleta velha, 13.900, lá em São Paulo. Maltal de São Paulo gosta de fazer um protótipo, hein, meu filho? Ó, 1947, não sei o quê, 13.900. Esse cara tá fazendo, tá fazendo vários aí, bom pra vender, né, filho? Mas ninguém quer isso, não. Vamos pra frente. Mais um aqui, 13. Você vê que é o mesmo preço, né? O mesmo padrão, tá até no mesmo lugar, até o piso é igual de um pra outro aqui. Mas vamos lá. 28 pila, meu filho. Harley Davidson Sportster XL 883 Custom, customizada, né? A Custom é aquela que veio pro Brasil importada, tá? Se for a XL883 Custom, ela veio importada. Acho que a Harley nunca montou essa moto aqui necessariamente. Essa não é Custom não, papai. Essa é a Custom? Não, essa não é a Custom não. Tá errado isso aí, ó. Tancão de carcunda de formiga, aquele negócio todo, aquele guidãozinho pra baixo, só do cara entrar nesse guidão, meu filho, já dá uma dor nas costas. Pra nós que estamos pegando uma certa idade, tô falando com os cabelos brancos, já não tá cabendo muito mais na proposta, né, papai? Vamos lá, escapezinho da Customer ou da aquela outra lá que eu esqueci o nome, barulhento pra caramba, pneuzinho da banda branca, aquele que você, que o pneu original não, o pneu normal, já é caro, né, meu filho? Imagina quanto tá custando o pneu de banda branca. Tá custando mais caro que você pode pagar, papai. E aí é o seguinte, é briga com a mulher, briga com os meninos, briga com a sogra, que vai falar que você tá gastando dinheiro da família com moto. Mas no final, nós gostamos dessa presepada toda. Não tem o que fazer, meu filho. Vamos lá. Esse guidãozinho pra baixo tá feio demais, papai. Você tá doido, desconfortável, meu filho. Você tá louco? Mas o preço tá bom, né? Que ano que é essa aqui? Vamos ver. Amarrada, pá. Tirou as fotos no meio do mato. 2007. É, tá meio caro esse negócio aí. Lá em Arujá. Telefone do rapaz aí. 40 pau é a FIP, que é 28 pila. Vou querer. Papai. É só montar no 883, meu filho. Desconfortável, né? Tem que customizar. Com esse guidão, ela já é desconfortável, o guidão original, que é muito baixo. Com esse guidão aí, é pior ainda, meu filho. Tem que meter um seca-sovaco aí, ó. Cortou a rabeta da moto ali, botou aquele piscazinho que só funciona na primeira semana, depois acabou, e por aí vai. Então vamos pra frente. O que mais que nós temos aqui? Harley Davidson Sportster XL 883R. Essa aqui tá num nível de customização família Adams, meu filho. Olha pra você ver. Cabeção, guidãozão. Ai, meu Deus do céu. O que é isso, papai? Chora na tchura, meu filho. Ó, cortou a moto toda. Arrancou um pedaço do quadro fora. Meu Deus do céu. O que você arrumou com esse negócio, meu filho? Bom, toma um banquinho solo. Você compra. A mulher já vai olhar. Não tem garupa. Vai brigar com você. Vai falar que você tá arrumando amante pra levar no colo. Não é possível, papai. Dá uma olhada nisso aí, ó. Verde! Nossa senhora! Tem que olhar isso aí, meu filho. É de noite. De longe no escuro é uma beleza. É aquele negócio, né? De longe... como é que é? De longe um anjo. De perto um desarranjo. Olha o escapamento desse negócio. Diretão, papai. Saindo os dois. Unificando em um só. E soltando aquela trombeta do capeta, meu filho. Você tá doido? E o verdinho. O verdinho, Deus o livre guarda. A coroinha lá tirou a tampa do bagulho. Meu Deus do céu. Você tá louco, papai? Ó, bateria amarrada com o cinturão do avô. Daquele avô, aquele cinturão do avô da fazenda. Pegou pra amarrar a bateria da moto. E coisa arada. Colocou uma manopla pontuda, que você passa e arranha o braço do camarada que tá do seu lado. Farolzão da Segunda Guerra Mundial. Isso ficou até bonito, farolzão aí. Tá bonita a moto, mas não faz meu gosto, não. Vamos falar a verdade, né? E esse verdinho, nossa senhora, verde com preto, não faço isso não, meu filho. Põe um preto com outra cor, sei lá, um cor de rosa Mary Kay, um negócio coisa arada. Não dá, né, papai? Aí, ó, plaquinha e tal. Não. Quanto é que tá custando mesmo? 29,100, deve tá valendo uns 40. 2008 tá mais de 40 de FIP. Não, 34 de FIP, tem um trem errado nessa FIP aí, ué. A outra é 2007, tá? 40, a outra era custo, então. Então é isso aí. Então é isso mesmo. Não sei o que, 2008, cor verde, verde e preto, né? Verde de dia, preto de noite. Não sei o que, FIP 34, pouco, tá 29 mil, tá abaixo da FIP, menos de 30 mil. Falei pra você. Agora, antes de continuar nas Harley aqui, vamos só dar uma olhadinha. Deixa eu entrar aqui de novo aqui. Vamos só dar uma olhadinha de quanto é que tá custando uma Shadow, né? Vamos botar aqui, ó. Shadow 750. Não vou nem filtrar para o menor preço, não. Vou deixar no maior preço, só para nós ter uma comparação aqui. 31 e tanto, 39, 28, 28,500. Tá até bom o preço da Shadow, né? Vamos falar a verdade, já foi mais. Vamos botar no menor preço aqui. Vamos ver o que parece aqui. Menos de 30? Vai aparecer alguma? Menos de 30? Vai aparecer, ó. 21,100, não tem foto, é golpe. 27,990. Tá até bonita essa aqui. Não vou voltar para as raras lá depois, vamos lá. 27,990, ó. Pintou a moto, né? Você pintou porque tem um trem errado com o negócio, né? Será que caiu? Será que pegou fogo? Será que customizou e quis pintar mesmo para tirar as coisas? Baúzinho, meu filho. Se tiver franjinha, não tem fit uno de escada que aguenta isso aí, meu filho. Não tem. Pode se cibar com amarrado no alforge, que alforge horrível. Tirou o negócio ali, que não entendi direito. Tinha o adesivo da Shadow, tá sem. 30 mil quilômetros rodados, pouco rodado, só comprou pra ir na padaria. Aquele negócio todo, 2006, primeiro ano dela. Até 2005 era Shadow 600. Depois tá, o FIP tá 30 e pouco, que é 27, tá abaixo da FIP, tá abaixo da FIP. Vamos ver mais um aqui, depois nós voltamos pros Harlão. O negócio é os Harlão agora. 28, 28,5, 28 mil aqui. Essa tá mais íntegra aqui, ó. Shadow 750, modelo Aero, igualzinha que eu tive, meu filho. Tive uma igualzinha, igualinha a essa aí, que foi um negócio fantástico, papai. Você tá doido, meu filho? Vamos lá. 85 mil km, 2006, a FIP tá 30 pau e o cara quer 28. Tá abaixo da FIP, né? Vamos lá, tá bonitona. Essa tem franjinha, hein? Quando tem franjinha, é onde o filho chora e a mãe não escuta. É só acelerar, meu filho. Se ela tem 40 cavalos de potência, vai a 180 cavalos. Só aumenta. Ó, franjinha aqui, franjinha pra lá, franjinha. Não sei o quê. Ó, que é isso, hein? Negocinho da águia. O negocinho da águia na frente, papai. Você tá doido? Não põe negocinho da águia na moto, não, gente. Pelo amor de Deus. Isso é muito old school, esse negócio da águia aí. Ó, e franja pra um lado, e capina pro outro. Apareceu teu camarada na foto ali. Não sei o quê. Adesivo original, os parafusos ferrujados, umas marcas do tempo, né? Também que ninguém é perfeito. Banquinho lá do Pedrinho, sei lá de onde, refeito aí com aqueles negócios pra dar pum e o pum sair. 85 mil km, pá, não sei o que, 28 mil. Tá até barato. Agora vamos voltar pras Harley aqui. Harlão, vamos voltar pros Harlão, que vai aparecer coisa, hein? Com 30, 20, 30 mil aqui, no limite aqui, ó. Carco, essa é a Custom também, né? XL, essa é a Iron. XL, Harley Davidson Sportster Iron 883. Essa é ano 2012, ó. 30 mil tá abaixo da FIP, hein? Que ano que a 38 a FIP, não sei o quê. Mas essas FIP tá erradas, gente. Não é possível. Uma é 2008, outra 2012. Tá o mesmo preço a FIP? Essa WebMotors tá viajando nesses preços das FIP aí. Pneu de banda branca atrás, aí acabou o dinheiro, botou um pneu normal na frente. Ou fez pra se customizar, né, cara? Guidãozinho, seca-sovaco daqueles quadrados, jogado pra frente pro cara ficar pendurado em cima da moto, porque se não bastasse ela ser ruim de tremedeira, você tem que ficar pendurado, tremendo, pendurado em cima da moto. Aquele negócio todo. Banquinho só pro piloto. Mulher já olha, já arruma como uma discórdia familiar pra... Pro resto do ano, né? Chegando perto do Natal, é época de brigar, né? Chegando no Natal é briga, né? Porque o cara termina o ano, vê que o dinheiro não foi suficiente pra porra nenhuma, a mulher ainda quer presente, os meninos, quer levar os meninos viajar. Menino, meu filho, não tem o que fazer. Ó, escapamento todo surrado, amarrado com a manta porca, parecendo uma canela de mendigo, meu filho. Vamos pra frente, ó. Placa velha bombando nas quebradas. Pneu tá bom, pneu tá bom. Pneuzinho bom, honesto, paralama dianteiro, o dono que lute para arrumar outro no mercado paralelo aí, porque não tem, aquele negócio todo. Então é 30 pila. FIP 38, que é 30 pila. 30 pila, mais barato que Shadow, né? Não que algumas, né? Tem uns mais baratos também. Vamos para frente. Vamos pegar uma mais encorpadinha aqui, ó. Essa aqui pareceu a foto só do guidão, deixa eu ver se tem. Ah, essa aqui é a XR. XR 1200, meu filho, a moto de andar na estrada de chão. Essa aí trocou o pneu, tirou o paralama, suspendeu, meu filho. Pode fazer trilha, igual o DT, esse negócio aí. Sportster XR 1200, 30 mil, a FIP tá 38, ele quer 30 pila, não sei o que, 42 mil km, guidãozinho original, tudo original, banquinho do garupa ali, que é só um tapetinho pra sentar a bunda da mulher, não sei o que, escapamento. Tá bonita a moto, né? Branca, né? Cor de táxi em São Paulo, que negócio todo. Suja pra caramba. Tem uns detalhezinhos na pintura, tem um negocinho que eu acho que é um risquinho aqui, que eu não tô entendendo direito, parece que é um risco. Mas é um motorzão 1200, né? O XR, a XR 1200, riscou a placa aqui. Tá bonita, né? Pneu traseiro acho que tá na meia vida, mas tá bonitona aí, ó. Quanto que é mesmo? Vamos ver lá. 30 pila? 30 pila, 3 de 10. Será que vale a pena? Ou será que tá muito surrada pro assunto? Não sou eu que tenho que decidir, né? Vamos ver mais uma pra frente aqui, ó. Essa aqui tá bonita, hein? XL883. Essa aqui do 32, 30 mil aqui, ó. Essa aqui é a... aquelas, tipo a laranjinha ali, que vem com aquele xadrezinho no tanque, meu filho. É a mais charmosa que tem, meu. Painel todo comido. Ixi, Maria. Painelzão comido nas beiradas. Ação do tempo, meu filho. Ação espoliadora do tempo. Deve ser do mar. Não, é Arujá também. Tudo de São Paulo. Ó, essa tá bonitinha. Guidão original. Antena corta-pipa para não cortar o pescoço. Não, vai passar nas avenidas. Pneuzão Metzeler. Aquele que dura 40 mil quilômetros. É, suporte para alfoge lateral. Essa moto com alfoge não fica muito legal, porque ela é uma moto pequena. A não ser que você mete um seca-sovaco, aí fica legal pra caramba. Mas quem tem que decidir se é o dono da moto, não sou eu, né? Tô só dando minha opinião aí. Essa tá bonita, por 30 pila, é trintão, redondo. Chorando desconto, sai por 29, 28, claro que sai, pô. Escapamento original, isso aqui pra passar na blitz de boa, não, a polícia não vai te prender por causa desse aí, né, meu filho? Então, ó, sei o que, estilo custom. 34.445 a FIP, ele quer 30 pila, tá dentro do baralho, né? Já pode pensar em pegar uma moto mais potente, entrar no Harlão, daqui a pouco já pula pra outra, né? Antes de meter 35, 40 pau na Shadow, né? Tem que olhar isso tudo aí. Essa aqui é do Jack Sterner lá, ó, 32 pila, só por causa dessa carenagem. Quer apostar? Só por causa dessa aí. Club Style aí, ó. 32 pila, moto do Souza Vale, que já põe aquele coletinho bonitinho, já vai pra balada, a chega de malvadão, colete Souza Vanek, filtrinho esportivo, escapamento cortado, pneu tá bem a vida na frente, vamos ver o de trás daqui a pouco, mas o que importa é que ela tem o fairing, né, cara? É o fairing do Souza Vanek, né? Pagar de malvadão, meu filho. Chegar no rolê, já abraçar duas loiras, aquele negócio todo, já toma um sacode da mulher, banquinho atrás, esse bar, tá bonitinho, ó. Não sei o que, Dynamite Crew, é daquela loja lá que faz os acessórios. O banco também foi trocado, né? Deixar o banco mais confortável pra mulher, pra ficar mais tranquila ali, aguentar a tremedeira da moto. Farolzinho Daymaker aí, trocou farol também. Aquele negócio todo. Tá, um filtrinho esportivo, né? Choveu, tem que amarrar uma sacola de mercado, já para no mercado, compra um lead jack, pega a sacola e amarra ali, porque se entrar água, a moto para de funcionar. Então tem que se ligar nisso aí. Freio a disco duplo na dianteira? É isso mesmo? É assim mesmo que é? Ou não é? Eu fiquei na dúvida agora. Acho que é só um, né? Vou até olhar essa aqui, ó. Porque aparentemente é um só. Acho que ele botou... Não, é dois mesmo. Eu que tô viajando a maionese. Tá viajando, americano. Essa tá bonita, hein? 31.900. Essa tá bonita. Toda originalzinha. Pinturinha original. Não sei o que. Também o fundo ali já faz a composição na imagem. Já ajuda o cara, né, meu filho? Tem que lembrar disso tudo aí também, ó. Não sei o que, escapamento, que esse da esportivo, não sei da qual que é esse aí, mas é esportivo. É, que mais? Cicibar, pintura, tá bonita a pintura aparentemente. Pneuzinho, guarda-pó na bengala, tudo organizadinho, meu filho. Só essa exposição de pedaleira dessa moto que não é avançada, isso me mata, velho. Quem tem as pernas... Quem não é igual a mentira, que tem perna curta, quem não é igual tem perna longa, né? Então mata pra pilotar esse tipo de moto com o pé virado pra trás. Mas tá mais bonita que nós vimos até agora aí. O que você achou? Conta pra nós aí, americano. Quanto é que é essa aqui? 31.900, descontão, sai por 30, não sai não? É só chamar, meu filho. 33 é a FIP. Dá 30 pila, tá bem pago na sua moto. Beleza, americano? Falamos aqui de várias Harley Davidson que custam menos do que uma Shadow 750. Tá certo que a maioria é 883, né? Mas também é o que tem pra hoje. Chegou até aqui, papai? Deixa seu like no vídeo, deixa um comentário, participa do sorteio das motos aqui, ajuda o canal Moto Diário a se manter e a continuar produzindo conteúdo aqui no YouTube, nessa famigerada plataforma do YouTube, beleza? Um abraço pra vocês e daqui a pouco eu volto. Tchau, tchau. Ô americano, você já ouviu falar na Simon Custo, marca genuinamente brasileira que atende 63 países do mundo afora e é especializada na construção de capas de tanque para motos. A empresa situa-se na cidade de Uberaba, tem sede também lá nos Estados Unidos. As capas são minuciosamente preparadas para chegar a um produto final de excelente qualidade, o que garante o padrão internacional dos seus produtos. Não perde tempo não, papai. Peça já uma cotação para sua moto e valorize nosso produto 100% nacional.